Existe um ranço muito grande que a gente entrou na quarta eleição aqui em Surubim. Meu pai, a primeira, ela foi vice, perdeu, meu pai ganhou. Segunda, ela foi candidata a prefeito, meu pai ganhou. Meu pai botou o sucessor, que era Túlio, botou Túlio, ganhou, veio ela, ganhou. E aí toda a vida teve essa coisa discreta, sendo que a gente sempre teve uma gestão muito participativa. Muito participativa. Por exemplo, um dia da mulher a gente não se escondia na Câmara de Vereadores. Era de manhã, não. Pegava as três comunidades mais pobres daqui, mais carentes, que é que precisa desse carinho. Levava dois, três bolos de 1,5 metro, 2 metros. Amanhecia lá, dando uma rosa, dando um brinde, um sorteio, bolo, cumprimentando, dando um abraço. E a gente sempre construiu essa identidade, que é tão tal que se fizer uma pesquisa hoje, meu pai está na frente, não tem discussão nenhuma. Por isso que tem esse ciúme natural do nosso grupo, porque vê a gente como possível. E a gente sabe que a gente tem um ônus político muito grande, que está se pintando um governo elitista, um governo de auditório, um governo de picuinha, mesquinho, de fofoca. Isso eu já tive a oportunidade de dizer na Célia, não faço questão nenhuma que ela saiba disso. Um governo distante do povo. Está se pintando 100 dias de governo. Ela não disse ao povo aqui ainda que veio. Não tem um calçamento sendo feito, não tem nada. É 100 dias de governo. Não tem mais o que fazer.